Boa tarde para você, mais uma linda semana que tá começando, mais um SBT e você está no ar. E hoje não é qualquer segundona não, viu? Hoje é muito especial, é aniversário do patrão. Hoje Silvio Santos completa 86 anos, ó, parabéns pro Silvio, um mito da televisão brasileira. E fica aqui, claro, a nossa admiração e os nossos parabéns. E lógico que no programa de hoje o assunto tá bombando. Sapato, meninas, é lógico, quem é que não gosta de um sapato novo, de sair para comprar sapato, de saber o que tá usando. E olha, 2017, as tendências estão maravilhosas. E pro verão também, viu? E uma dica especial para você que tem aquele sapato velhinho, adora ele, quer continuar usando, ou então acabou de comprar um sapato, mas tá machucando seu pé, tá doendo em algum cantinho, a gente vai te dar várias dicas. Então fica ligadinha no programa de hoje, pode mandar também as suas perguntas do que combina com o que. Você tem uma roupa nova? Não sabe que sapato quer colocar? Manda aí no 17996197821 e bom programa pra gente. Fala a verdade, né? Um belo sapato, ele compõe completamente um look, ele faz tudo ficar diferente. E é sobre isso que eu vou conversar com a Elisângela Bonacchini. Ela é marketing, trabalha numa empresa de sapatos, a teteias.com.br. Já está aqui do meu lado. Tudo Exatamente. Bom, Elisângela? Muito, tudo prazer bem. Prazer te conhecer, viu, pessoal? Uma boa tarde, Miriam. É um prazer nosso estar aqui, o convite de você. Obrigada. É isso aí. Para tudo e dá uma olhadinha aqui no meu pé. Vamos dar uma olhadinha no meu pé, Brasil! Olha só, um vestidinho branco com esse sapato maravilhoso. Não é a sua TV que está com problema, é o sapato que é lindo mesmo. É da teteias.com.br. Além de ser parceiraça aqui do SBT e você que me acompanhou todo esse ano de 2016, que eu tenho o maior prazer de vestir, de calçar, porque são super confortáveis, são super diferentes também. E que mulher que não gosta de vestir, de calçar um sapato diferente? Claro. Porque hoje em dia pode tudo, não é, Elisângela? Pode, Mira. Hoje não tem mais o que pode e o que não pode ser usado. Hoje pode usar tudo. Pode se brincar com cores, pode se brincar com estampas, os clássicos que vão e voltam em toda a coleção. Então, falar um pouco de tendência de 2017 é até difícil. Porque hoje pode usar o que você quiser, o que você gostar. Olha só que gostoso. Você vê? E é isso que eu disse. Eu tô com um vestido branco, né? Praticamente neutro. Neutro. Que você pode colocar qualquer cor no seu pé. Olha aí, e você vai dar um o detalhe. Que dá o detalhe especial. Exatamente. Eu acho que tanto os acessórios como as joias que a gente usa, os semijoias, né? Sim. E os sapatos é que dão um colorido na nossa roupa. É, hoje a mulher busca muito isso, né? Ela busca no acessório e no sapato, dá aquele tchan que o look precisa para chegar e arrasar. Com certeza. E hoje a gente vai te provar isso com um desfile muito especial. Sim. Mas antes eu quero te fazer uma outra pergunta. Sim. Você tem a teteias.com.br, uma loja de sapatos virtual. Aumentou Exato. A procura das mulheres? Tem a sua e tem várias outras também conhecidas. Aumentou a busca das mulheres na compra virtual e de sapato? Sim, Mira, aumentou sim. Tem aumentado gradativamente a cada ano. Até pelo dia a dia corrido que nós temos hoje, né? Uhum. Então, hoje, com a nossa vida corrida, é a praticidade de você estar escolhendo à noite, qualquer horário na sua casa. É verdade, né? Chega na sua casa com 4, 5 dias, sem custo nenhum para você. Uhum. A comodidade hoje faz com que o marketing eletrônico, né, esteja em alta e a tendência é aumentar cada vez mais. Uhum. E a diversidade, né, que você pode encontrar em sapatos virtuais, te dá aquela segurança de passear de uma loja para outra, é curtir de uma loja para outra e achar aquilo que você procura. E olha, até hoje eu não errei um número, viu, gente? Eu sempre pedi isso o meu aí. Número, que eu sempre uso, né? E sempre encaixou certinho no pé. E é gostoso isso, né? Agora você em casa tá pensando, poxa, Mira, eu tenho dificuldade, eu não sei que sapato que eu quero usar com a roupa que eu já escolhi pro Réveillon, pro Natal. É só você mandar um WhatsApp aqui pra gente, aproveita que eu tô com ela aqui do meu lado, gente. Ela pode tirar a sua dúvida, ok? Enquanto você pensa em casa, a gente vai curtir um super desfile com a Jéssica e com a Isabel.
Isabela. Aproveito para agradecer a DAF Models, que sempre deixa o nosso estúdio com as meninas mais lindas aqui, né? E eu quero começar com ela, então. A Jéssica vai chegar com esse modelinho Animal Print, lindíssimo, para animar nossa manhã de segunda. Uau, hein? Lindo, não é? Lindo. Este sapato é para chegar e chamar atenção em qualquer balada. E ela tá toda de preto, combinou muito bem. Toda de preto, ela pode usar com uma roupa colorida também, um vestidinho amarelo, ela pode jogar. Então hoje é o que nós falamos, hoje você pode usar tudo com tudo, desde que você não passe pro extravagante. Então o Animal Print, ele é um sapato sofisticado, mas que não chega ao extravagante, ele é elegante. Muito bem, ficou lindo, lindo, lindo e delicado, né? Delicado, então ele é super elegante. Ela pode usar ele com short jeans, ela pode usar com vestido, ela pode brincar com várias peças de roupa com esse tipo de sapato. E o salto, né, o salto bloco, que é um salto muito confortável, que é uma tendência forte agora para 2017, continua, né? Nós já usamos em 2016 e vamos continuar usando em 2017. Muito bem, obrigada, Jéssica. Vamos ver a Isabela agora. A Isabela, ela tá com um look total jeans, shortinho com camisa, que é uma super tendência, e ela tá usando amarração com boa. Exatamente. Olha aí. Olha que brincadeira legal. As amarrações, elas vêm também numa forte tendência, agora do verão. Só que as amarrações, como ela é algo assim mais chamativo, então ela vem com o poá para quebrar aquela coisa assim, cheguei. Não, o poá ele é romântico, ele traz um ar sofisticado pro look da pessoa. Olha, para você ver, ela tá de jeans, ela tá super despojada, só que o poá trouxe um toque todo delicado, diferente, todo delicado pro look dela. Ela pode usar tanto durante o dia como à noite. Entendi. Aquelas amarrações que vêm bem até aqui em cima ainda vão usar? Como que era as gladiadoras, né? Gladiadoras, né? Teve uma polêmica, né? Teve, né? As gladiadoras, ela é um gosto unilateral, né? Algumas mulheres que gostam, outras mulheres que gostam, que não gostam. A gladiadora, ela vai e volta em todas as coleções. Em 2017, temos sim algumas gladiadoras na coleção, já saindo por aí, quentinha do forno. Só que são gladiadoras mais delicadas. Sim. São amarrações mais delicadas, são amarrações mais finas. Legal. Com cores mais pro nude. Tá, que não chamam tanta atenção, não, não ficam que tão não agressivas. Chamam tanto atenção, exatamente. Muito bem, obrigada, Isabela. A Jéssica já trocou e ela está agora, vamos ver. Ai, amei esse! Não tenho o que falar, né, Mira? E aí, meninas, estão gostando? Arrasamos hoje, hein? Ó. E aí, voltamos, né, a falar do poá. Você vê que o poá, ele pode vir tanto de uma forma mais jovial, despojada, como a amarração que acabou de sair, e um escarpã que você pode usar com exatamente qualquer tipo de roupa. E olha o salto desse vermelho. Vermelho. Aí, é pra arrasar. É o vermelho esse, paixão. Hein? Esse é o sapato para chegar e chamar a atenção aonde quer que você vá. Imagina um vestido pretinho básico. Exatamente. E esse sapato você não precisa de mais nada, esse, né? Esse sapato não precisa de mais nada. Lindíssima. Jéssica, obrigada. Vamos ver a Isa voltando. Olha lá, ela só tá trocando o sapato, não está trocando a roupa e parece que ela tá com outra roupa, exatamente, né? Exatamente. Outro escarpã, né? Às vezes as pessoas acham assim que o verão só traz sapatinhos mais peladinhos, algo mais leve. Não, o verão ele pode trazer um sapato fechado também, ele pode trazer um verão, desde que ele pode trazer uma cor mais gritante, mas desde que ele venha com cores alegres, cores que remetam o verão. Cores cítricas, cores fortes, florais, poá. Então, o verão você pode brincar com muita cor no sapato. Olha que cor maravilhosa. Lindo. Como esse, por exemplo, que eu tô, que brinca com todas. Exatamente. Ao mesmo tempo, né? Exatamente. Uau, gostei. As cores cítricas, como esse que eu estou também. É mesmo. Esse seu até pode bem parecido. Brincar, pode brincar muito no verão com esses tipos de cores. Adorei. Obrigada, querida. Vamos ver mais um? Eu tô percebendo que é o que você falou mesmo, que as amarrações. Vêm com força, vem. Então. É, essa é uma amarração mais clássica, né? Já é para quem gosta de um visual mais clássico, não gosta muito de chamar a atenção, porém chamando, porque ela tem uma estampa bonita, ela tem uma cor neutra, né? É o preto com o caramelo. Adorei ele, esse. Ele também. É lindo. Lindo. Ele é exatamente perfeito para qualquer look também. Olha só. Eu quero aproveitar e mandar um beijo. Obrigada, Jéssica. Eu quero mandar um beijinho para Elaine Virgínia e para Maria Virgínia de Araçatuba. Olha lá, elas estão acompanhando o programa. Muito obrigada. E tenho já uma perguntinha aqui para você. Vamos olha. Lá. Eu sou gordinha.
Será que eu posso usar salto? Ou será que eu tenho que optar sempre pelas sapatilhas? É a Denise, ela é de Sagres, interior de São Paulo. Obrigada, viu, Denise, pela sua audiência. Ela tá vendo um sapato bem apertadinho, justinho, né? Geralmente as gordinhas, às vezes o pé fica um pouquinho para fora. E aí, ela tem que usar só sapatilha? Ótima pergunta, de maneira alguma. Para quem tá assim, um pouquinho acima do peso, pode usar sim salto e deve. Porque o salto, ele alonga a silhueta, o salto deixa a mulher muito mais elegante. E o salto hoje, ele tem uma diversidade muito grande de espessuras. Certo. Então, se ela não se sente confortável, por exemplo, com o salto agulha, o salto bloco. Melhor, né? Que vai deixar ela muito mais confortável, muito mais segura na hora de andar e que alonga a silhueta também, deixa muito... Talvez ela tenha que prestar atenção no tamanho do sapato, porque o que eu acho que fica feio é quando o pé fica meio que vazando pra fora, sim, assim, do sapato. Aquela coisa que você vê que tá apertando, né? É, a pessoa que ela tem, ela nem precisa estar acima do peso. Já tem algumas clientes nossas, por exemplo, que já tem um pé mais gordinho, né? Então, ela tem que tomar cuidado, assim, na hora de comprar, procurar comprar um sapato, assim, que ela veja que a forma dele seja um pouco mais confortável para o pé. Evitar um pouco, talvez, é para uma questão de conforto, o bico fino. Porque talvez o bico fino vá... incomodar um pouco. E o sapato, ele tem que ser confortável, né? É verdade, acima de qualquer coisa, você né, tem que estar sentada num restaurante, sentada num lugar, e com um sapato confortável. Não vale a pena mais tirar o sapato e jogar embaixo da mesa, Já era, né? Por exemplo, esse que vai entrar agora com a Isabela. Imagina, se você tiver um pé muito gordinho, você colocar um sapato desse, ó, ele é perfeito porque ele tá todinho lá dentro do sapato. É só você não fazer essa amarração muito apertada em cima, né? Que vai ficar tipo um pãozinho apertado. Não pode também. Coloca no seu pé bonitinho, certinho, que vai ficar bonito, não é? E a amarração, né? Você vai poder controlar ela no peito do pé, vai poder deixar ela um pouco mais solta. Você vai ter um sapato elegante, um sapato sofisticado, vai andar super antenada na moda e confortável. Olha que cores mais lindas, Essas cores, né? O verão, né? Como eu te falei das cores. Se você vê, né? Uma brincadeira do amarelo com o pink, com um toque de caramelo para deixar o sapato mais chique, ficou lindo. Muito bem. E olha, esse daí é um salto um pouco mais baixo, né? Pode ser usado com vestidos. Esse tipo de sandália pode ser usado com vestidos mais soltinhos, vestidos de verão. Adorei. Adorei. Lindíssimo, lindíssimo. Obrigada, querida. Tá linda, linda. Ah, e olha lá o que vem agora. O básico do básico do básico, que fica a coisa mais linda, né? Nossa, que charme! E esta sandália é o pretinho básico do nosso guarda-roupa. É aquela que toda mulher tem que ter, né? E essa sandália, agora, em 2016, ela virou a queridinha das blogueiras, né? Muitas blogueiras usando. É uma sandália que vai com qualquer tipo de look. Desde uma festa até um churrasco num dia à tarde com short jeans. Então, ela é uma sandália extremamente diversificada. Ela tem uma diversidade muito grande da onde você pode pôr e como você pode pôr. Queria mostrar atrás um pouquinho, pode ser, pode. Por favor, Jéssica? Olha só. Segura que linda o que pé, ela é atrás, né? Gente. Adorei! Como fica lindo o calcanhar. Fica. Essa sandália, ela é da tendência 2016, que está voltando também para 2017. Isso e não ela... sai de moda, né? Não sai, mira. Ela muda, às vezes, cores. Né? Por exemplo, eu trouxe a preta, né? Porque muito a preta é a queridinha de todos. Mas ela tem desde o nude até as cores, até os coloridos. Sim, sim. Então, esse é um tipo de modelo que você pode comprar de acordo com o seu gosto. É isso aí. Muito linda. Obrigada, querida. É isso. Se você está gostando do nosso desfile, então não saia daí, porque no próximo bloco tem muito mais. Tem alguma dúvida de que usar, do que usar e de como usar aí no fim de ano os seus sapatos, aqueles preferidos? Pode mandar um WhatsApp pra gente, que a gente tenta responder aqui, né, Elisângela? Sim. E também nos outros blocos você vai conferir com a gente dicas e super dicas para você reutilizar os sapatos que você já tem aí na sua casa. Combinado? Então não saia daí, que o intervalo é bem rapidinho. SBT e você está de volta e hoje falando sobre sapatos. A gente já teve aqui um super desfile, vamos continuar daqui a pouquinho. Mas olha, a gente falou de sapato apertado, sapato que incomoda, né? Gente, chega, né? A vida da gente já é tão cheia de apertos, né? O sapato tem que ser confortável acima de tudo. Mas será que usar o sapato apertado demais faz mal para a saúde dos nossos pés? Você já parou para pensar nisso? Quem responde essa pergunta é o nosso podólogo Adão Neto. Veja só.
É, o uso de alguns calçados que tem uma compressão maior no pé em si, na maioria das vezes utilizando um número menor do que o pé poderia suportar, acaba provocando alterações que podem variar da deformidade de dedos, os dedos podem mudar o seu formato adequado, podem vir a surgir também os famosos joanetes, bem como calos, algumas calosidades devido à fricção excessiva que pode ser provocada junto com esses calçados. Com relação ao sapato de bico, ele sendo de salto alto ou não, tá? É sempre interessante a gente verificar que cada pé tem uma forma, tem um formato diferente, então a gente tem que respeitar muito também o tamanho desse bico. Tem algumas pessoas que na hora de comprar o calçado visualizam sempre o bico, quanto mais fino ele for, acaba sendo melhor. Na verdade, pessoas que utilizam salto alto ou sapato de bico fino, somado ao salto alto apenas o sapato de bico fino, tem uma tendência muito maior a desenvolver um problema de joanete. Tá? Então esse desvio que acaba acontecendo na articulação do dedo ali, isso favorece, é favorecido muito, principalmente pela própria condição do uso de sapato de bico fino. O que é importante da gente estar buscando sempre na questão da orientação é você usar o sapato no tamanho adequado para o teu pé. E como que a gente consegue fazer isso? Toda vez que eu for numa loja fazer a compra de um calçado, eu tentar evitar de comprar ele apenas pela aparência ou porque eu vi na vitrina e acabei achando ele bonito. Mas na verdade o sapato, se você calça 40, ele tem que ser 40. Em algumas situações, dependendo do fabricante ou não, esse número ele pode ter uma pequena variação de tamanho, tá? Então você não vai achar um sapato 40 na marca A ou na marca B. Como a gente não consegue encontrar alguns calçados 40,5, 40, 0,5, é sempre 40, 41, então essa variação do calçado, se ele for um pouco maior, se ele for um pouco menor, mais voltado para a questão dele ser um pouco mais, ter uma compressão maior no meu pé, isso pode provocar o surgimento de calos. O calo, por mais que você venha utilizar cremes hidratantes regularmente para tentar amolecer e hidratar a pele, com o passar do tempo ele pode se tornar mais um calo de formato da pele em si, como até mesmo por decorrência de uma alteração articular que esse dedo possa vir a proveniente, né? O dedo acabou mudando seu formato e com isso o calo acabou tendo uma chance maior de vir a surgir. Para, né, gente? Ninguém quer ter um pé feio, cheio de calo, cheio de coisinha, não, né? Então vamos prestar atenção no sapato que a gente está usando todos os dias, direitinho. Melhor um sapato mais folgado do que um sapato apertando, machucando. Ô, coisa que incomoda é sapato pegando, né, gente? Nossa senhora, quer me tirar do sério? É aquela dorzinha chata ali todos os dias. Daqui a pouco a gente vai dar dicas para você nunca mais sentir isso na sua vida. Chega, né, de coisa ruim na vida da gente. Ó, um beijo grande pra Jéssica de Guararapes. Ela tá amando o programa e adorando. Ela adora sapatos. Ai, quem é que não adora, né, Jéssica? Coisa boa. Qual é o tamanho mais confortável? Sobrando ou o número certo? É a Júlia de Dracena que está perguntando. Você sabe dizer se a gente pega o número certinho ou pega sempre um tamanho a mais? Olha, Mira, o número correto, né? Número correto. O número correto é muito importante. Porque o sobrando, ele vai ter o atrito, ele vai te dar a bolha. E o número apertado, nós acabamos de ouvir o doutor aí falar, né? Ninguém merece tá querendo tirar o sapato a cada 5 minutinhos para ver se dá uma respirada nos pés. Ah, não, não. Não dá. Para com isso. Mas eu tenho uma dica, depois já te mostrei, né? Já. Ai, gente, você vai ver o que eu fiz na minha casa ontem, um vídeo bem legal que eu vou mostrar no último bloco para você, ó. O sapato nunca mais vai apertar seu pé rapidinho sem gastar R$1. Você vai gastar um pouquinho de água só. Você vai gostar. Bom, vamos lá para o nosso desfile. Vem aqui, Isa, vamos mostrar. Esse aqui eu quero te mostrar que a moda vai e vem, né? Vai. Que eu falei para vocês antes. Eu tinha um desse daqui igualzinho, gente, na minha adolescência. Você Poxa, acredita? Ainda bem que você falou isso. Porque eu ia dizer assim, nos anos 70 e 80 usou muito esse sapato. Fala que é nos anos 90, vai, não, me ajuda. O tamanco, ele é um clássico, né? E ele vai e vem sempre, ele vai continuar indo e vindo. E nesse verão agora, ele vem muito em cores, no verniz, né? Nas cores nudes também, ele vai ser usado muito. E ele vai vir no nosso eterno jeans. O jeans vai vir muito, muito gritante agora nesse verão. Adoro, logo nós vamos ver também. Um jeans que uma das nossas modelos vai entrar. Mas o verniz... O verniz, ele vem para remeter o tamanco mesmo, né? O verniz já é clássico e o tamanco também é clássico. Sensacional, lindíssimo. E com o salto fino, eu acho que combina muito o verniz com o salto mais fino. Combina demais. O tamanco já está fazendo a cabeça das mulheradas por aí. Eu gosto do tamanco com salto fino. O tamanco com salto mais grosso eu não gosto tanto.
vem também, não vem? Vem pela questão do conforto, né? No jeans tudo bem, mas no verniz o salto fino fica chique, né? Você pode, ele é um sapato que você pode usar diurno ou noturno, né? Verdade. Um sapato desse noturno com um vestido, ele fica maravilhoso. Lindíssimo, chique, né? A Isa gostou, né, Isa? Muito bem, obrigada, querida. Vamos ver a Jéssica agora. Ai, a Jéssica tá de amarração e jeans e tudo junto, e salto fino, nossa senhora. Você tava falando um negócio legal das amarrações, né? Sim, as amarrações, nós estávamos comentando aqui no intervalo, que as amarrações, há um tempo, ela vinha até muito alto, muito baixo. Uhum. Hoje, as amarrações, elas vêm muito mais delicada. E elas vêm trazendo as cores da tendência. Sim. Então, o jeans é o eterno, né? O jeans, ele vem na roupa e agora ele tá vindo muito forte no sapato. Então, podem usar muito jeans, podem comprar sapatos no jeans, que além do conforto, da durabilidade, porque o jeans dura, né? A gente usa, usa e ele não acaba nunca. E ele é um conforto para andar também, né? Ele muito, dá uma firmeza na hora do andar, né? Muito. A amarração, ela segura o seu tornozelo, ele é bom para... E o tamanho dos saltos que estão vindo agora também são muito confortáveis, né? Você pode perceber que no verão não vem tanto aqueles saltos agulhas, né? Ah, que são um pouco desconfortáveis. Eles são finos, mas eles dão sustentação pro corpo. E aí o legal do jeans é isso, você pode usar num look total jeans também? Também. Quanto não, né? Sim. Muito também. Bem. Lindíssimo. Obrigada, querida. Mais um jeans agora, que eu também amei esse. Olha só, que diferente. Você vê, né? Esse é um jeans mais off, né? Ele é um jeans mais claro. Uhum. E combinou super com o look dela. Muito. Ela tá toda no jeans e com o sapato jeans. Então, você vê assim, que o jeans, algumas cores... É ruim você misturar a parte de cima e a parte de baixo igual. Sim. O jeans não. O jeans, ele te dá isso e não fica carregado. Porque o jeans, ele é confortável e ele é o querido, né, de todo mundo. Todas gostam de jeans. Uhum. E esse jeans dela, por exemplo, que ela está, que é um jeans mais claro, ele pode ser usado com calça jeans mais sequinha. Uhum. Ele pode ser usado com shortinho branco, porque ele traz tons de branco. Show. Então agora, sim, pro Réveillon... É uma pedida linda esse sapato jeans. É verdade, hein? Você falou tudo agora. E eu tô reparando que você trouxe bastante salto, né? Os saltos mais finos. E quem gosta, que tá em casa, que gosta de usar um saltinho mais baixo ou até uma sapatilha, agora tá usando muito tênisinho também. Também tá em alta, tá em né? alta, Mira. Tá em alta. Eu peço até desculpa, né? Porque a gente não trouxe os baixos. Porque o nosso foco... Não, mas foco... hoje eu te pedi, eu quero saltão, eu quero festa. Hoje eu pedi, eu quero só glamour. O nosso foco, assim, pra essa apresentação foi focar... Foi festa, Foi focar as festas, né? Fim de ano, Natal, mais os tênis baixinho, as sapatilhas. Quem podem curte, usar, pode usar à vontade. Inclusive sapatilhas de bico fino, que deixa o look muito mais sofisticado, deixa o look chique. E é um sapato super confortável. Muito bem. Obrigada, linda. Vamos ver mais um look de... Ah, e esse então? Não, eu tô... Ah, não. Meu Deus do céu, vai ser difícil hoje, viu, o dia. Porque agora eu vou ficar com todos esses na minha cabeça. Ótimo. Ai, ai, ai. Olha só esse, que lindo, gente. Que básico pra você trabalhar todos os dias. Não cansa nunca o pé. Não. E você vê, né? E ele traz um salto bloco em rolha, que é pra deixar o sapato mais leve mesmo. Um sapato lindo. Mais confortável, um sapato mais dia a dia. Né? É um sapato para um churrasco de fim de tarde, é um sapato para trabalhar. Esse tipo de salto e esse tipo de tecido do sapato, ele não é um sapato que te prende a certos tipos de look. Pode usar à vontade. Muito bem. Olha, tem um recadinho aqui. Olá, me chamo Lariane, sou de Araçatuba, estou assistindo SBT e você. Eu tenho as pernas um pouco grossas e gostaria de saber se, pelo fato de ter as pernas assim, posso usar sandália de amarração. Pode. Mas ela deve, assim, ela deve ter um pouco de cuidado apenas com a altura dela e não com a grossura da perna ou não. As amarrações, para mulheres baixinhas, elas deixam a pessoa mais curta um pouco. Então, ela só tem que ter um pouco de cuidado com a altura dela. Certo. Se ela for uma mulher brasileira, de estatura mediana, ela pode usar amarrações, sim, mas aquelas amarrações que não vão até o joelho, que chegam até uma altura da canela, pode usar tranquilamente, vai ficar linda. Muito bem, obrigada, querida. Meu nome é Elisângela, sou advogada, sou xará, e por isso muitos acham que não posso usar short com sandália alta. Ué, não entendi. Porque ela é advogada, ela não pode usar short com sandália alta? É. Vai ver, se estiver trabalhando, né?
Se for visitar um cliente, eu também concordo com, concordo que não seria legal, mas fora isso, não, sem problema no dia nenhum, a dia, né? E o salto alto com um short tira um pouco até assim, eu digo, da vulgaridade, às vezes, do seu look. Sim. Porque deixa a mulher mais sofisticada. O salto alto traz uma elegância para a mulher. Então, depende o comprimento do short que você está, ou do macaquinho que, vai, que está super usando, né, dos macaquinhos. Pode usar salto, sim, deve. Ah, já responde a seguinte pergunta que está aqui. Comprei um short para usar no Réveillon, qual sapato devo usar? Uma sandália alta. Uma sandália alta, você vai ficar linda tá e explicado. Elegante. Ah, vamos ver o que mais. Oi, Mira, aqui é a Jéssica, adoro seu programa. Manda um beijo para minha mãe, Luciane. Um beijo, Luciane, para você. Estou apaixonada no programa de hoje, o melhor assunto. Amo sapato, a Inês de Birigui. Um beijo para você, Inês. Arrebentamos, né? Você viu só, segundona, começar assim, tá bem demais. Tudo bem, Mira? Queria saber, eu sou alta e magra. Fico sem jeito quando coloco o salto, porque eu fico muito esquisita. Ou é coisa da minha cabeça, Angélica? É coisa da sua cabeça, Angélica. Coisa da sua cabeça. Você viu as duas meninas aqui, magras e altas? Elas estão esquisitas? Não, né? De jeito nenhum. Não, que é isso. É que às vezes, talvez, você fica mais alta ainda, né? E as meninas devem falar aqui pra gente, não é isso? Você fica mais alta ainda? É só saber andar. Vai saber andar e... Só erguer a cabeça. Vergonha. É isso. É só não sentir vergonha, que ela falou aqui, que ela tá sem microfone. É só erguer a cabeça e, ó, e continuar andando. Imagina, fica nada. Imagina. Imagina, de jeito nenhum. Melhor ainda que você é alta e magra, você tem que usar e abusar dos seus saltos. Manda beijo pra mim, Leide, e pro esposo Ivan, de Maranhão. Estão em São José do Rio Preto e assistem aqui. Vai pro Maranhão, vai voltar pro Maranhão domingo. Daí você assiste pela internet, combinado? Um beijo, obrigada. Bruna Souza, adora o programa. Semana passada ela comprou um sapato. Agora, por andar do dia, o lado esquerdo está do tamanho certo. O lado direito achou que laceou demais. Está folgado. O que deve fazer? Calma. Mira Sapateira tem uma dica para você no último bloco. Baratinho, você vai fazer só no pé que está apertado. Calma aí. Aguenta aí que eu já vou te falar já já. Oi, Andréa de Rubiácea. Manda beijo aqui. Cindy, Emily, Kemily e Vitória. Beijos para todas. E agora a gente continua com o nosso desfile, porque ainda não acabou. Tem mais jeans para você. Olha só. Ai, meu Deus do céu. Tamanco jeans. O tamanco. Arrebentou. Lembra nesse, que você, hein? Comentou do tamanco com salto um pouco mais, sim, grosso? Sim, sim, sim. Né? Mas no jeans ficou lindo. No jeans não ficou lindo? No jeans ficou lindo. Então, algumas coisas assim, nós temos o mito, né? O que usar, o que não usar. Mas é pôr no pé, é ver se você se sente confortável e ser feliz. Isso, você pode falou usar tudo. Tudo. Olhou pode no espelho, tudo. Gente. Gostou do seu look? Bora pra rua ser feliz. Não tem mais essa do que fica bom, do que fica feio, do que fica bonito. Você tem que se sentir bem acima de qualquer coisa, acima de qualquer coisa. É provar, gostar e ir embora, não tem jeito. Olha que coisa confortável, que sapato confortável. Festinha, churrasquinho, pro Réveillon mesmo, ah, é? Coloca um short branco, uma sainha branca. As suas branca. Ouvintes aí que estão perguntando sobre o Réveillon, é? Olha que sapato lindo pra Réveillon. Sensacional. E o salto, por ser um salto confortável, pode passar a noite inteira em pé. Dá-lhe samba. Sem se preocupar. Muito bom. E vamos lá pro último. Obrigada, querida. Uau! Esse aqui é para quem quer arrebentar a boca do balão. É. Esse tem cara de Réveillon também, hein? Tem. Natal. Não, tem. Tem, tem bem cara de festa. Esta sandália, ela é uma sandália, assim. Ela é uma sandália artesanal. Essas flores são coladas artesanalmente. Uau. Então, é uma sandália exclusiva. É aquela sandália para você chegar e todas as mulheres olharem pro seu pé. Muito porque bem. Não adianta dizer que não, porque é a pura verdade. A gente se veste para outras mulheres, né? Sim. A gente se veste. Nem se for para fazer propaganda, mas é. A gente se veste. É isso mesmo. Mas essa sandália fecha qualquer look. Lindíssimo, muito linda, muito linda. Obrigada, Jéssica. Valeu. Elisângela, muito obrigada por você ter vindo, por prazer, você ter falado nosso. Das dicas todas, para todo mundo que está em casa. Adorei os modelos, coisa mais linda, um mais bonito que o outro, realmente. Espero com que certeza, a gente tenha ajudou agradado. Bastante quem estava em casa, com toda certeza. Obrigada. E eu quero fazer um agradecimento também especial à DAF Models, que cedeu as meninas aqui, lindíssimas, como sempre. Muito obrigada. Um beijo para vocês, viu? E você, sucesso no seu site. Obrigada, se você gostou, Mira. Aí dos modelos, teteias.com.br, vai lá, você vai encontrar tudo, mais lindo que o outro e muito mais, muito né? Muito mais, muito mais. Sucesso a gente pra que você. Agradece a oportunidade de estar aqui.
Obrigada, viu? Para você também. E você de casa que gostou, que tá amando aí o nosso programa, já tem o seu sapato aí em casa, como aconteceu aí, tô com algum probleminha? No próximo bloco a gente vai dar as dicas para você que quer usar o seu sapato, mas que tá machucando um pouquinho e agora você não vai mais ter esse problema, combinado? O intervalo é bem rapidinho, a gente volta já já, combinado? SBT e você está no ar e a gente está aqui ainda tirando os sapatos do pé, estamos se preparando aqui porque teve o desfile e olha, você que está de casa, que ama seu sapato, vai ter que aproveitar mesmo o programa de hoje, porque realmente a gente vai te dar várias dicas para você usar o seu sapato aí de casa e bastante, ó, porque tem sapato que dura uma vida toda, né gente? Mas antes, eu quero dar um recado para você que, olha, quer fechar 2016 com chave de ouro, quer fechar com a chave do seu apartamento aí na sua mão, olha, 13º salário dobrado. Já pensou nisso? Que coisa boa, né, gente? É, com a MRV você consegue isso sim. Você vai comprar o seu apartamento e ainda vai ter o 13º salário dobrado. É, eu vou te explicar como é que é isso. Olha, é o seu sonho, o seu apartamento. Então presta atenção nessa dica que eu vou te dar. Corra agora pra MRV e compre já o seu apê de 2 dormitórios com lazer completo nas melhores localizações de São José do Rio Preto. Porque na MRV, até o dia 20, o seu 13º é em dobro. Isso mesmo que você ouviu. Você usa o seu 13º para comprar o seu AP e a MRV dobra o valor. E ainda tem mais. Fique ligado aí, viu? Porque além do seu 13º em dobro, você ainda pode aproveitar as outras condições incríveis, como super descontos de até R$ 26 mil com subsídios do Minha Casa Minha Vida. É imperdível. Não compre apartamento sem passar primeiro na MRV. Para saber mais, ligue já no 4004-9000 ou acesse mrv.com.br. Por exemplo, se você recebeu R$ 1.500 de 13º, esse valor é o valor que você vai ter de desconto na compra do seu apartamento. Gostou, né? Então acesse mrv.com.br ou ligue para eles e tire todas as suas dúvidas. Aproveite! Com a MRV você tem o seu apartamento e ainda o seu 13º salário em dobro. Gostou? Então é agora a sua vez, hein? Fecha 2016 com a chave do seu apartamento na sua mão. E agora a gente continua o nosso SBT e você aqui falando dos sapatos. E eu já estou com a Ana Oliveira, empresária, junto comigo aqui. Tudo bem, Ana? Tudo ótimo. Seja bem-vinda, querida. Obrigada. Você viu que desfile lindo? Lindo. Gostou dos modelos? Muito bonito. Ai, show de bola, né? Quem é que não gosta, né, gente? De um belo sapato novo. A coleção tá lindíssima. Ai, lindíssima. Ai, eu tô aqui respirando fundo, viu? Ainda bem que eu ganhei esse aqui que tá no meu pé. Lindo show, também. Combina com tudo, né? Da hora. Agora, você tá em casa falando, puxa, Mira, mas eu não comprei sapato novo. Eu já tenho meu sapato preferido, mas... Eu tenho um sapato novo também guardado, quem é que não tem, né? Um sapato novo guardadinho lá, mas eu falo, não uso porque ele machuca. Eu não uso porque ele é assassino, um sapato assassino. Eu ponho e machuca meu pé, eu ponho e dá uma bolha, eu ponho ele sangra, eu ponho ele aperta meu dedinho, eu ponho e não consigo andar, eu ponho, mas eu amo ele porque ele é lindo, porque ele custou caro, ou porque ele tá comigo há não sei quantos anos, enfim... No mercado existem diversas formas que a gente pode comprar, né? Várias coisinhas pra gente se proteger, que a gente vai te mostrar agora. E também existem várias técnicas que você pode fazer na sua casa baratinho, pra você se livrar sem desses gastar muito. É isso, Ana? Isso, é lá isso na sapataria mesmo. Você recebe muita reclamação de gente. Ai, tá apertando. Todos os dias. O que mais pega lá? É o couro? É o salto? É o salto. E apertando, né? Normalmente a mulherada gosta muito do scarpin, que é o básico, né? Uhum. Então acaba apertando muito. Então a palmilhinha, normalmente, vamos lá. A gente coloca aqui na frente, né? Tá. Esse daqui é pra amenizar o impacto da planta dos pés. Esse aqui funciona mesmo? Funciona. Tá. Aí, esse aqui, no caso, é pra sandalinha. Então já tem até pra colocar o dedo, ó. Pra não esse aparecer eu não conhecia. Muito. É. Já é próprio pra sandalinha. Você conhecia assim com o dedo, gente? Olha. Esses daqui... Olha que legal. Bem fofinho mesmo. E esse aqui dura bastante. É só sim, lavar só depois. Lavar, é. Tá. Não é descartável. Tá, legal. Esse daqui outro? Já sim. Você tira, né, o adesivinho e coloca. Aí você vai colocar aqui, né? Uhum. E ele vai te dar um certo conforto. Esse daqui também serve pra diminuir, Miriam. Olha como é fofinho esse. Esse aqui eu não conhecia, não. Pra diminuir o impacto? É.
E pode também diminuir a numeração, né? Se caso você comprou aquele sapato e ele deu uma laceadinha, então é só você estar colocando... Aquele telespectador que falou que tem um pé maior que o outro. Isso, ela pode estar colocando no pé que está dando problema. E esse aqui? Esse daí é a mesma forma, é também para dar, para tirar a dor, né? Tá. Para colocar na sandalinha ou no sapato, tanto sapatilha quanto sapato de alto, escarpão ou sandália, também dá certo. Você coloca ali e ele alivia o impacto. O pisar, né? Isso. Principalmente quando é um salto agulha, né, gente? É. Muito, onde fica todo o peso do pé aqui. É bem legal você comprar, viu? Aí nós temos também, Miriam, esse tipo aqui, ó, é para quem tem os calinhos, os famosos calinhos. Tanto que machuca ou atrás, ou aquele no dedinho, ou a joanete. Onde faz a bolha. Isso. A gente tem o que pode estar comprando, né, no comércio, que ele sai na faixa de... Essas palmilhinhas saem na faixa de 25 a 30 reais. Essa de silicone que é mais cara, né? Isso, normalmente sim. Aí esse daqui você pode estar colocando na lateral do sapato. Tá? Você tira, tem um adesivinho, você pega e coloca aqui. Bem onde bem pega. Bem onde pega. Ou aqui mesmo. Entendeu? Tá. Aonde pega. Certo. E esse daqui também é uma palmilhinha. Que bacana, né? Fofinha também. Em vez de você, às vezes, pôr o band-aid na sua casa, em vez de você pôr band-aid no pé, você põe a palmilhinha no sapato ou põe os dois, né? Já se prepara antes de sair de casa, porque é mais fácil você cuidar antes de machucar do que depois que já isso, machucou. Isso, aí é pior. E tem o de silicone também? Também. Ah, essa também essa daí é de silicone, tanto serve para diminuir, quanto também para tirar a dor. Para quem tá apertando ou para... Legal, hein? Tá machucando. Muito bem, não tem jeito, né, gente? Isso aí, aqui é quando o sapato não tem jeito. Machuca não mesmo, tem como. Você já sabe que ele vai machucar, né? Tem essa palmilhinha também, que é para colocar nos sapatos também, ó. Você pode estar colocando, ajuda o impacto, é tipo uma meinha e segura o dedo. Tá. Tá? Entendi. Isso aqui é para escarpão, é para sapatilha, aquele sapato que você tem em casa que você não usa. É esse aqui. Muito bem. Então, quer dizer, tem isso daqui, gente, é o que a gente mostrou, que existe no mercado. Ah, e esse amaciante aqui, a gente vai mostrar agora esse também? Esse daí é. Esse daí também é o amaciante. Você pode estar passando, né? Você borrifa ele aqui ao redor do sapato, dá uma faz um movimento para dar uma flexibilidade, né? E aí você já coloca o pé em seguida. Ele resolve, é um produto instantâneo, Ana. Sim. Ele faz um... Faz, uma ele dá uma laceadinha. Ah, que bacana. É. Isso é importante, né? Porque o couro às vezes é que tanto pega, no masculino, né, gente? Quanto no feminino, viu, Miriam? Muito bom, muito bom. Legal. Bom, então isso que a gente mostrou pra vocês agora é o que eu te disse. Quando não tem jeito mesmo. Você sabe que aquele sapato te machuca, vai pegar e você já até sabe onde que ele machuca. Então você já vai direto ao ponto. É uma prevenção, vamos dizer assim. Sim, né, é uma Ana? Prevenção. Uma prevenção. E você vai nas lojas especializadas, nas sapatarias. Às vezes até na própria loja que você compra o sapato, eles já te vendem. Já fornece. Isso mesmo. Esses dias mesmo eu fui numa festa, comprei um salto mega alto. Então eu já falei, não vou aguentar ficar com esse sapato a festa toda. Não que o sapato fosse me machucar, mas o cansaço, né, de você ficar em cima dele uma festa toda é muito grande. Então eu comprei uma dessa. Esse é para o impacto. Isso, pra tá ficando mais tempo. Quem fica muito tempo com salto e tem que trabalhar com salto, esse daqui é o mais ideal, é o mais ideal, é mais indicado. Eu comprei uma dessa, mas ela era mais fofinha. Sim, tem também. Mais molinha, sabe? Tem também. Uma de silicone bem molinha. Tem. E olha que resolveu mesmo. Primeira vez que eu usei, mas amenizou muito. Tanto é que eu nem tirei do sapato. Deixei lá, porque toda vez que eu usar, ele já tá bem fixo. Enfim, isso aqui é uma coisa que você pode fazer, deixar na sua casa bonitinho. No próximo bloco, a gente vai mostrar o que você pode fazer na sua casa, baratinho, até com absorvente. Olha só. Bem bacana, que dá bem pra fazer. Bacana, que você consegue fazer. Que foi viajar, tá no hotel, quer dar uma... Precisa de uma coisa assim, rápida. Dá um jeitinho. É. Você vai conseguir dar um jeitinho aí no seu sapato. Um absorvente. Rapidinho, isso, né? E antes disso, o podólogo Adão preparou mais uma dica pra gente. Você sabia que, olha, no verão é importante você lavar os seus sapatos com frequência? É isso mesmo, sim, sabia? Lavar, gente, principalmente, ó... Sapatilha. Fedentinas. Você já deu os famosos odores. Já deu uma cheiradinha na sua sapatilha? Aquela lá? Aquela lá que tem um salgadinho, um Cheetos? Sim. Um Cheetos morto? Um rato morto? Vai lá ver se a tua sapatilha tá fedida. Tem que lavar, gente. Vai dar uma olhada lá. O podólogo conversou com a gente. O quanto que a gente tem que lavar e a importância disso, veja.
o calçado de uma certa forma, independente se é sapatilha ou um tênis ou um sapato mais social, ele necessita de ser uma limpeza pelo menos uma vez por semana. É evidente que o material do calçado, você tem que estar fazendo a limpeza dele de acordo com o que o fabricante orienta. Alguns calçados à base de borracha, como algumas sapatilhas muito mais, que é muito comum de ser utilizadas hoje em dia, elas são necessárias de serem feitas as limpezas até mais de uma vez por semana, devido ao excesso de suor que esse tipo de material pode acabar provocando na pessoa. Uma dica que a gente pode estar passando para a população de modo geral agora no verão é a utilização de alguns calçados que sejam um pouco mais abertos. É evidente que cada profissão ela demanda um tipo de calçado específico. Só que nessa época do ano agora, a questão da transpiração no pé acaba aumentando muito. O que a gente vê no nosso dia a dia, na nossa clínica, é que acaba surgindo inúmeros casos onde o chulé começa a passar a incomodar bastante a família, não só o dono do pé, mas a esposa, ou o pai, ou a mãe daquela pessoa. Então, no entanto, se você puder utilizar sapatos que sejam mais arejados, fazer a limpeza desse calçado uma, duas vezes por semana e intercalar sempre o calçado, usar um tênis hoje, amanhã não, dá sempre uma folga de 24 a 48 horas para cada calçado, isso vai fazer você terminar o verão com o seu pé extremamente saudável, sem estar tendo o mau cheiro característico do chulé e com a saúde do teu corpo completamente em dia também. Uma outra dica que a gente pode estar sempre mencionando também é fazer a correta limpeza do pé. Nem toda pessoa tem a capacidade de lavar o pé direito, né? Sempre acaba acreditando que a sujeira que está descendo do shampoo ou do sabonete no corpo acaba lavando o pé. Mas a fazer a lavagem com bucha vegetal e posteriormente ao banho estar utilizando sempre alguns cremes hidratantes, isso traz para o nosso pé também a qualidade da pele, está sempre muito brilhante, da pele está sempre agradável, tá? Tem um toque muito macio. Para você que vai estar indo para a praia, é importante sempre depois da praia lavar o pé com água doce e ao chegar no hotel ou na casa que você estiver, você fazer a limpeza dele também. Posteriormente ao banho, você passar algum creme hidratante. É importante lembrar também que pacientes diabéticos necessitam de alguns cremes hidratantes específicos para diabéticos. Pessoas que não são diabéticas podem estar utilizando qualquer creme hidratante, desde que esse creme hidratante já seja do seu uso do dia a dia. Não tem uma marca específica para falar que marca A ou marca B acaba sendo muito boa. O que é importante é que você esteja adaptado com o creme hidratante que você possa vir a utilizar. É isso aí, gente. Vamos lavar os pezinhos, né? Xoxo, Lé, obrigada. Lavar os sapatinhos também. Um rápido intervalo e nós já voltamos, né? Sim. E, gente, olha, eu gravei um videozinho na minha casa para ensinar vocês de um truque que eu faço há bastante tempo. Você que tem um sapato que está apertado, incomodando, principalmente quando pega em cima do pé ou então em algum cantinho especial. Veja só, vê se você vai gostar e você pode fazer na sua casa não gastando nada. Bom, gente, a dica é o seguinte. Às vezes não tem aquele sapato que a gente adora, mas pega um pouquinho em cima do pé ou então em algum cantinho. Ó, acontece comigo com esse sapato aqui, que eu adoro, mas às vezes ele machuca um pouco aqui, olha. E essa dica é muito bacana e super fácil. Em algum cantinho assim, ó, que pega, vai resolver o seu problema. Você vai fazer o seguinte, você vai pegar um saquinho, qualquer na sua casa, pode ser um saquinho de supermercado, vai colocar um pouco de água. Dependendo do sapato, você vai calcular a água. A dica é você não amarrar o saquinho. Se você amarrar, ele vai formar a água, né, dentro e vai ficar assim, ó, preso, não é muito legal. Então você deixa ele solto. Tá aberto, você vai fazer o seguinte, ó, vai colocar água lá dentro do saquinho, do sapato, e vai colocando assim, ó, vai enfiando o sapato em todos os cantinhos, tá vendo, ó? Esse aqui, no caso, tem um buraquinho aqui na ponta, ó, você puxa, como se fosse seu pé, né? Pra ele preencher bastante, ó, saquinho aberto mesmo. No caso do escarpão, você pode enfiar a mão lá dentro e preencher todos os cantinhos também. Ok. Você viu que ele já preencheu, ó, todos os cantinhos. Ele pode ficar abertinho mesmo. Você só prende assim, né, pra não vazar, pra não sair. E você vai colocar no congelador ou no freezer, né? Se você tiver o freezer aí na sua casa, você coloca. Se não, pode pôr no congelador mesmo aí da sua geladeira. Então, desse jeitinho. Você vai colocar no freezer, de pezinho, pode deixar de um dia para o outro, dormir no congelador. E aí, eu já deixei um pronto aqui, ó, que
tá desde ontem pra te mostrar. Ó. Claro, né, gente? Óbvio que ele vai virar gelo. E o gelo vai estufar. E estufando, ele vai dar uma laceada, principalmente se o sapato for em couro. E aí você dá uma quebrada, né? Esse aqui já tá um pouquinho mole, que eu mexi agora há pouco. E o segredo é o seguinte, você vai deixar pra fora alguns minutos. E ó, quebrou o gelo pra ele dissolver, né? Esse daqui eu já deixei um pouquinho antes pra mostrar pra vocês. Puxou o saquinho congelar, joga fora. E pronto, ó. O sapato tá inteiro e com certeza você vai sentir que ele laceou bem e ele vai ficar muito mais confortável aí no seu pé. Viu só, gente? Dá super certo. Eu só fiz até hoje com sapato em couro. Então, eu não recomendo, né, Ana, fazer com verniz, fazer com algum outro tipo de material que pode ser que no congelar quebre, né, não fique tão legal. Mas no couro, até hoje, deu certo. Combinado? Eu vou pôr o videozinho depois no Face, qualquer coisa, se você tiver alguma dúvida. Beleza? Mais dicas aqui pra você. A bota com uma revista dentro. Sim, é para organizar, né, e pra não deixar formar o vinco. Olha que legal, ela fica durinha. Super, aquela revista que você não usa mais em casa, sabe? Uhum. Você pode estar utilizando ela para guardar. Sua bota vai estar sempre bonita. É, ela não fica vai estar, não vai trincar, né? Fica muito bem certinho. E guarda ela assim deitadinha, sim, né? Sim, deitadinha sempre. Legal. Já que a gente está falando de organizar, deixa eu te falar. Temos também a parte do cabide. Como você organizar os seus sapatos? Aí você pode estar colocando o prendedor mesmo. Normalmente vem dois prendedores. Para você economizar espaço, você coloca dois aqui e dois aqui. Pode e até dois colocar de roupa, normal, isso, e normal. Prende a sapatilha. Aí você pode estar organizando penduradinhos no seu guarda-roupa, fica bem organizadinho também. Sensacional, muito bem. E o Adão falou do chulé. Sai para lá, chulé, né? Sim. O que a gente pode fazer para evitar o mau cheiro? É o famoso chulé que todo mundo, né, quase tem. Uhum. É o seguinte, aqui nós temos uma dica super prática. Você pode estar comprando água oxigenada para ferimentos, certo? Aí você pega a água oxigenada, você passa no sapato, deixa ela molhadinha. Você vai deixar secar ou no outro dia você vai estar usando. Após você tomar o banho, você limpa também com água oxigenada. É aquela bem líquida. A de ferimento, viu, pessoal? Não é cremosa. Aquela cremosa, não. É a de ferimento. Aí você pode estar passando nos seus pés. Vai matar também os micróbios, as bactérias, que dá o famoso odor. Olha aí. É que nem o Adão falou, né? Tem que lavar os pés primeiro, enxugar bem, para depois estar fazendo esse preparo. É quase uma asepsia mesmo no sapato. Sim, sim. E esse daqui, um sapato em couro. E aqui eu tô vendo Repelex. Sim. Um repelente? Um repelente. Isso mesmo, Miriam. É pra tá dando manter o sapato sempre novo. Quando você comprar o sapato, se você passar o repelente, ele não vai aderir toda a sujeira. Nem quando chove, nem quando cai aquela bebida, sabe? Vai estar sempre novo. Então eu pego, eu compro em couro, sapato, sim, só sapato só em couro. Sim, só em couro, Eu passo o repelente nele? Isso, e deixa ele... como se fosse hidratar. Você vai perceber que ele vai dar uma hidratada, tá? Você vai perceber que ele vai hidratar. Então, você passa ele e ele vai aderir. Ele vai aderir ao couro e não vai deixar que manche, entendeu? Muito bem. Que manche, que suje o sapato. Isso é, pessoal, pro sapato de couro, tá? O de camurça é outro procedimento, tá? E já não é com esse aqui, tá? Se você passar esse repelente no de camurça, você vai estar estragando os seus sapatos. É isso aí. Esse daqui só vale pro couro, só pro couro. É isso aí, gente. Então fica aqui todas as dicas para você que quer usar o seu sapato aí para fazer ele durar por muito mais tempo também aí na sua casa, para você guardar a sua bota, para você lacear, para você se proteger. Ou o melhor de tudo é que você use o sapato confortavelmente, que ele não te machuque. E você também pode também dar uma passada lá na sapataria, falar sempre com um profissional, porque eles têm também as outras técnicas que não são as técnicas caseiras, claro, né? Que são as técnicas profissionais, que com certeza vão cuidar aí do seu sapato com todo amor, com todo carinho, não é? E vou fazer com que eles durem muito mais, muito não é, mais. E aquele sapato também que você acha que não dá para usar mais, que machuca realmente, você pode estar fazendo essas técnicas, essas dicas caseiras aí. Muito que bem. Resolve mesmo. É isso aí. Obrigada, Ana, por nada, você ter vindo. Amor, obrigada a você. Sucesso.
Tudo de bom pra você. Tá? Obrigada. Obrigada eu pela oportunidade. E você de casa, fique com Deus, cuide bem do seu sapato, seja ele velhinho, seja ele novinho. Se você for usar aí no Réveillon, no Natal, compre um sapato adequado, que você consiga andar, que você consiga, acima de tudo, curtir a festa, né? Não adianta você ficar em cima de um sapato que atrapalha a sua noite inteira aí de curtição, né? Muito samba, muito amor no coração, mas claro, lindíssima como sempre, mas claro, também tem que estar de pé e confortável, né? Fica com Deus, a semana só tá começando, a semana tá cheia de coisa boa, SBT e você, é só segunda-feira, hein? Ainda tem terça, quarta, quinta, sexta pra gente arrebentar a boca do balão, ó. Beijo grande, fica com Deus, amo vocês e até amanhã. Tchau. But you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape.